Chegou a hora dessa criançada mostrar a que veio. Dia 5 de setembro. Eu quero ser famoso. De desafinadas? Eu perguntava do you wanna. Essas figurinhas não tem nada. Oi, Afonso. Meu amor, como é que você tá? São pequenos no tamanho, mas gigantes no talento. E aqui dentro meu coração ficou partido. Prepare-se. Posso começar? Que vocês vão balançar junto com ele. Se for, viajou pra boca, eu... Dia 5 de setembro. Você vai ver que talento não tem idade. Ídolos Kids, só na Record.